Oi, eu sou a Ju e eu estou aqui com a minha mãe, novamente. Pra quem não viu ainda o desafio... O último desafio, na verdade foi o primeiro. Pra quem não viu o último vídeo que eu fiz com a minha mãe, vai estar de sugestão em algum lugar, como sempre. Pedi a ajuda da minha mãe, na verdade, pra me ajudar com o primeiro passeio por aqui de 2016. A gente foi pra Foz do Iguaçu, ano passado... Em julho do ano passado. E por alguns pequenos problemas eu perdi todo o material que eu gravei com a minha câmera junto com o meu computador. A gente vai tentar resumir a viagem com o que a gente conseguiu salvar de material, porque foi muito legal. A gente vai voltar lá futuramente. Espero que vocês gostem. Fomos de avião, uma viagem rápida, né? Meu pai teve que voltar um pouco antes, mas mesmo assim pra ele valeu a pena também, com certeza. Geralmente quando você vê a propaganda do passeio pra Foz do Iguaçu, você vê uma ponte com uma cachoeira ao fundo. Aí parece uma coisa sem graça, uma cachoeira. Mas uma coisa tão diferente, por mais que digam, você estando lá, você vê a intensidade da coisa. A quantidade, né? Quantidade, é. Então é um passeio que eu faço de novo também e recomendo. Acho que foi o melhor passeio que a gente já fez. Né? A gente começou vendo as Cataratas do Iguaçu, que é o mais famoso de lá, né? E a gente viu as cataratas tanto pela parte do Brasil quanto pela parte da Argentina. Muitas pessoas ficam pensando, ah, eu já vi a parte do Brasil, não vou ver da Argentina. Cara, é um passeio totalmente diferente do outro. Tem que fazer os dois. Tem que fazer os dois. Tem uma atividade lá que é o Macuco Safari. Você pega um barco, você navega contra a correnteza do rio e você entra debaixo da... Você não entra debaixo da cachoeira, você chega muito perto da queda da cachoeira. Se você for macuco, leva uma roupa a mais pra você molhar. Além da capa, né? Além da capa. É, porque a parte do macuco molha muito, a parte das cataratas molha também, mas uma capa já resolve. A gente anda pra caramba, né? Bom, e de tênis também. Ah, tem que ser de tênis. Tênis, roupa leve e confortável. Você vai olhando, você quer continuar andando até o final, porque é muita água, não é uma cachoeira, são muitas cachoeiras juntas. Não acaba a água, não acaba, é muita água. É muita água. Gente, quem fala da imensidão do mar, acho que empata se não supera. É muito bonito, é muito bonito. A do Brasil a gente chega, pode fazer o macuco, vai andando nas trilhas, tem um restaurante. E a parte da Argentina, a gente pega um trem, a gente vai vendo muita borboleta. Nossa. Muita borboleta. Tanto na Argentina quanto no Brasil tem os coatis, que ficam pedindo comida, mas não alimentam os animais. É. Isso é uma coisa que eles fazem muito, uma campanha muito mas forte lá. É muito lá. Lindo a gente passar por isso. É. E depois que desce do trem a gente tem uma caminhada bem longa, só que é em cima do rio. São pontes. É, ponte. É que a gente mas tem. Olha, uma maravilha que eu não imagino como que o homem fez aquilo. É. Se você vai no Brasil, você consegue ir andando pra pegar a queda, digamos assim. Você fica molhado da queda da garganta do diabo. Mas lá em cima você vê o início da queda da garganta do diabo. Meu. É muita água. É muita água. É tanta água que você olha assim, parece que é uma forma sólida até. É. Tanta água, parece que é sólido. Caiu e morreu. Caiu e morreu. Essa parte não precisamos comentar. Mas é tudo muito seguro, né? É, tudo seguro. É. Eu macuco também, mesmo que você não seja fã de adrenalina. Minha mãe mesmo não é muito fã dessas coisas mais radicais. Meu, é muito foda. Bye.
não sei nem explicar a sensação de ver isso aqui. Olha isso. Seguindo o passeio, a gente foi também ver a usina. Usina de Itaipu. Usina de Itaipu. A gente não deu a sorte de pegar ela aberta, tipo, muita água. Mas de qualquer forma, você vê a imensidão do negócio. É um trabalho incrível. É, e a gente deu sorte que a gente pegou um guia muito fera. Então ele explicou a história da usina. É, a história, na verdade, da cidade. Do maquinário. Com certeza foi um complemento pro passeio. A gente não só vê, mas a gente tem uma noção do tempo que demorou. Por que que tem aquela curva. É muito legal. Um dia a gente fez o City Tour, que é a Mesquita. É, tem certos passeios que a gente faz à noite e outros que a gente faz durante o dia. Durante o dia a gente fez o City Tour também. Visitou uma mesquita muçulmana, onde a gente ouviu sobre a cultura, a religião, e com isso você passa a respeitar mais o ponto de vista do outro, porque a gente só liga a terrorismo e não é por aí. A gente foi num templo budista também, que esse passeio eu acho que o mais interessante é a arte do lado externo dos jardins, né? É, a gente não pode entrar, né? Marco das Três Fronteiras. Isso. É Brasil, Paraguai e Argentina. É realmente um triângulo assim, e eles são divididos por um rio que a gente também não vai dar. Dois rios que se encontram. São dois rios, verdade. Aí de mais passeios de julho que a gente fez foi as compras no Paraguai. A gente passou o dia em Paraguai, nunca andei tanto na minha. Muito bonita, muito bonita. Leva as meias, 10 reais, 8 reais. De graça, leva tudo. Meu Deus. Uma coisa que a gente optou, que a gente sempre faz, na verdade, quando a gente viaja, é não ficar dormindo, porque a gente não tá pagando pra dormir. Por isso a gente não saía muito à noite. É, à noite a gente não chegou a sair muito porque a gente chegava acabado, porque a gente chegou a emendar um passeio no outro. A gente chegou a fazer também passeio diurno. Vale dos Dinossauros. Vale dos Dinossauros, Museu de Cera e as Maravilhas do Mundo. Isso. E a gente tirou muita foto engraçada, porque as coisas são no tamanho real, né? São três passeios que você pode escolher fazer, três, dois ou um. Fisicamente num lugar só, assim, né? E você paga individual, então se você quiser fazer só dois ou só um, eu gostei de fazer os três. Você tem alguns dinossauros, algumas seres especiais que você pode tirar foto com um fotógrafo. Nossa, a gente se divertiu pra caramba. À noite, nós tivemos duas saídas. Uma que foi para o lado da Argentina, na cidade Puerto Iguazú. Aí lá a gente conheceu a cidade, né? Muito interessante, tem uma esquina que tem sete ruas, me parece. É muito diferente. A gente provou o pastel deles, que tem um nome que a gente não se lembra. Mas é muito bom, ele não é frito. A gente mais pra frente foi andando muito, muito comércio, a gente achou uma loja de esquina muito legal, com uns ponches super quentinhos e lindos, quentinhos e lindos. E antes da gente conhecer a cidade, a gente foi no Ice Bar. Assim, além de eu ter ido super agasalhado com mais de duas meias, luva e o caralho quatro, a gente coloca a luva, a gente coloca um super casaco com um toquinho. Lá no bar, você fica meia hora, que é o suficiente, senão você congela. Você fica numa temperatura negativa meio extrema, assim. Os copos são de gelo, o banco é de gelo, a mesa é de gelo. Lá você compra bebida e basicamente você passa um frio do caramba com uma música legal, bebendo, se você quiser. Mas é muito legal, vale também. Mesmo que seja meia hora, é muito caro porque é só meia hora. Mas cara, você paga esse valor pra você ir num bar normal na sua cidade. Por que você não pagaria esse valor pra você ficar um tempinho num bar de gelo? É muito legal. Depois de falar, eu estive lá. Eu estive lá, exatamente. O último passeio que a gente fez foi na churrascaria Rafaim. Rafaim? Rafaim é um grupo que tem vários pontos na Argentina. É, ele é bem famoso lá, bem forte. Sul. Ele faz um show latino-americano, ele vai indo cultura por cultura ali dos países perto, e com músicas e dançarinos, super legal, com comida super gostosa.
Eu recomendo esse passeio para todo mundo. Também tem passeio de helicóptero por cima, tem o Parque das Aves, tem o Museu de Pedras Preciosas. Mas aí vai de você escolher o que você mais gosta, qual que é o seu perfil, quanto você pode investir no passeio. Mas é muito legal. Foi isso para esse passeio por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Deem um joinha no vídeo para mais vídeos de viagem. Tem mais vídeos de viagem vindo por aí. Obrigada, mamãe, pela participação. Não esqueçam de ver o desafio que ela participou comigo, do Quem Sou Eu. Se inscrevam no canal, que sempre tem bastante coisa diferente. Bastante entretenimento, risada, divertimento.